Dê uma olhadinha aqui pra câmera, por favor. Assim, assim, é. Tá bom. Tá bom, só pra você dar uma olhadinha pra câmera. Talvez fosse até melhor a gente também pegar uma imagem desses cabos azuis aí, né?
torna uma arma contra eles. Só que aqui no caso é a favor, pô. Qualidade para você. E tem mais, em Vinaco Confecções, aceitamos o seu cartão de crédito. Solo, Bradesco, Visa, American Express, o sucesso do seu cartão. É uma coisa nova, né? Sempre foi centrado no governo brasileiro, centrado no governo federal. Então a gente tem que ver quais são os caminhos para a gente fazer esse acordo regional, né? E a partir daí a coisa deve se dinamizar. Por outro lado,
coloca bem aqui. De frente. Agora tira essa caixa daqui, tira, Juca. É assim, ó. Bota o rabo aqui. E aí? Pra lá. Ele não encaixa de jeito nenhum, não, na lugar dele. Não encaixa ali, não. Encaixa. Encaixa assim. Mais ou menos aqui, ó. Só uma coisa. Fica uma pouca coisa, né? É. Colocar o teu rabo, olha. Tá rabado meio, ó. Tá bom, tá bom. Um rabo aí, né? Não, colocar o outro. Pra não abrir, né? Colocar o outro. Só pode falar, o senhor sente. Eu, até o momento, eu tenho me sentido bastante satisfeito pelo trabalho que nós temos desenvolvendo neste lugar. E pelo apoio do que o governo tem nos dado através desses projetos, porque ele vem nos trazer bastante satisfação, uma atenção para propriamente nossa família e para nossa comunidade, né? Porque nós, com esse material, nós podemos produzir o ganho, nós podemos produzir o sustento da nossa família. E com isso nós ficamos parabenizados com este projeto que nós fomos gratificados através do governo e que hoje nós estamos aqui nesta luta para nós chegar até o momento final. Enquanto o nosso povo foi parabenizado, nós contamos com a ajuda do governo e de todas as autoridades presentes que estão com a deputada Jonete Copimberibe, e nós estamos satisfeitos com mais a presença dos nossos amigos que estão, os senhores da imprensa que hoje nos dão esse prazer estar conosco. Para nós é a maior satisfação, porque o movimento anterior disso nunca teve neste lugar. E hoje nós estamos recebendo esse privilégio com a presença de nossos amigos, presidente técnico da VURAP e outras pessoas, assessores, que nós acompanham esse trabalho. De perto estão vendo a nossa luta, nós por isso nós somos gratificados com o trabalho que nós estamos desenvolvendo neste dia. Para mim tem sido bastante. Quem vem me ajudar na luta de trabalho por causa do nosso sustento, né? As viagens são cansativas, as remadas são longas e através dessa embarcação ela vai nós beneficiar o nosso trabalho, tanto em distância como também na nossa produção, né? Que nós possa ter um trabalho mais aceito, porque aqui a carência é grande e sem nós esse material nós não podemos fazer quase que um ganho que dê para manter a nossa família, né? E com isso nós temos beneficiado através desses barcos. Vamos ter agora entregue através do governo, nós vamos ter esse material para nós trabalhar. Ele vai dar nossa condição para ganhar nosso pão de cada dia. E por isso eu fico satisfeito, porque nem só a minha pessoa aqui, mas a minha família também, não onde está longe de mim nesta data. Porque daqui é que sai todo o sustento através desse aparelho, desse material, né? Porque com a embarcação nós temos condição de ir lá fora, buscar o pescado para trazer, para vender para a comunidade, vender outras pessoas carentes. E com isso nós podemos ver que foi um trabalho que valeu, né, para nós. E com isso nós agradecemos, né, com a presença e pelo benefício que temos recebendo neste dia. Rapaziada. Bora, bebê. Pula na popa. Agora chama a gente. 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 Agora chama a gente.
Sim. É agora.